feeling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body. Hora de falar de micropigmentação com a melhor micropigmentadora aqui do Rio Grande do Sul, que é a Joselaine Bruno, que está sempre aqui conosco, não é, Jo? E a gente, quando fala que é a melhor, gente, é porque é. O trabalho dela é maravilhoso. É um trabalho, assim, praticamente artístico, não é, Jo? Onde tu respeita o formato de rosto de cada pessoa, tonalidade, tudo. Principalmente o que a cliente vem buscar, né? Então a cliente às vezes vem toda receosa porque ela vai em outros espaços e fazem um desenho muito exagerado, muito fora. Porque as pessoas, no geral, acabam seguindo certas medições que nem todo rosto comporta, né? Então a gente tem que saber bem o que, que o cliente está buscando. Esse é o teu diferencial, não é, Jo? O diferencial da Jo é esse. Ela não precisa do molde. Ela faz a sobrancelha ideal para cada tipo de rosto. Além disso, a Jo faz um serviço super bacana de despigmentação. Vocês estão vendo no filmezinho agora, que é quando deu errado uma sobrancelha, ou quando tu tem aquela sobrancelha que ficou azulada, e tu quer fazer uma sobrancelha nova, ela faz a despigmentação. É bem bacana, é um processo tranquilo de fazer. Ele leva um pouco mais de tempo, porque a gente precisa que a pele recupere, fazer outro processo. Mas dá pra observar, dá pra fazer, sai todo aquele borrão assim de dentro da pele através desse produto. É muito bacana, é bem seguro de fazer. Melhor assim, até mesmo que o laser, porque o laser perto dos olhos é perigoso, é perigoso, né? Então tem esse procedimento que é a despigmentação, que tá sendo um sucesso já de um tempo pra cá. É, e o super sucesso agora, gente, não sei se vocês leram, acho que foi na última Vogue, se eu não me engano, sobre esconder estrias com micropigmentação, e esse é um serviço que a Jo também faz. Existem pouquíssimas pessoas no Brasil que fazem, mas que é super eficiente e esconde mesmo, esconde, não é, Jo? Esconde, a pessoa não precisa se preocupar, principalmente em época de praia, né, verão, que a pessoa quer colocar um biquininho e tal, e aí a menina fica com vergonha porque tem bastante estria, então dá pra maquiar bonita essa estria. É. Tem uma durabilidade um pouco menor, né, por ser uma cor que imita a cor da pele, mas fica o resultado bem satisfatório, pelo menos assim, para o período do verão, seus problemas acabar. Jo, onde é que as pessoas te encontram? Tu tem a tua página no Face? A página no Face, Joselaine Bruno. Que dá pra falar. E o espaço Joselaine Bruno também. Tá. Tem o Instagram, gente, que é jbdesignerpoa. Também pode me clicar lá e me seguir, mandar mensagem através do Instagram também. E sempre que eu tenho um tempo, cara, eu tô atualizando fotos, colocando novidades. Mas às vezes falta tempo, tantas. Né? A agenda sempre cheia, mas bem legal, né? Então é isso que importa. Muito obrigada, Jo. Muito obrigada por cuidar de mim. Ah. Porque a Jo aqui, ó, não faço nada na sobrancelha sem consultar ela. E semana que vem tem mais Joselaine Bruno. Liguem, agendem. E pra você que quer uma renda extra, agende um curso com a melhor. Porque lá não tem erro.